E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, orado, e boa tarde, boa noite. Será que choveu? Hã? Será que choveu aí, ó? Caminhãozado se preparando para carregar. Choveu e o sol já tá meio que aparecendo. Os nove eixeiros estão aí para carregar também, ó. E choveu. Tem um Iveco do lado aqui. Uma punhada de caminhão. Lá na frente tem um patiozinho lá perto. Lá tem uma venda de salgado, essas coisas, né? O pessoal prefere ficar lá. Lá perto daquelas arvorezinhas. Mas estamos aqui na usina. Estamos aqui na usina e choveu largado de noite, vai vendo pra vocês verem, ó. Choveu bonito. Dormiu que nem uma criança. Ó, tudo nove eixos. A maioria que carrega nove eixos aqui. Tá vendo? O pessoal já estão chegando lá, o busão de trazer o pessoal. Né? No decorrer. Agora vamos ver o processo de carregamento, como é que entra e tal. Pessoal, fazem fila aqui, ó. Fazem fila, contorno por trás do caminhão aqui. E vai lá no que tá o cara lá, ó. Pra ver como é que tá a carroceria, coisa e tal, né? Daí vão todos na fila lá e fazer o processo de entrada aí, né? Tá aí. Carreguemos. Estão guardando a nota. Esperando liberar a nota. Agora já são quase 15 horas. Está ventando bastante. Fez um barro, choveu bastante. Agora deu uma estiadinha. Só que aqui deu uma estiadinha e já seca o barro, ó. Tá ventando bem aqui, ó. Vamos ver se fica bom o passarinho. Como é que eu tô nosso passarinho? Hã? Cadê o bicho velho? Fiquei contra o sol que eu não tô nem enxergando, bicho velho. Como é que é o nome desse passarinho? Dá um manjo como é que choveu, encheu tudo d'água. Lá naquelas arvorezinhas lá na frente tem um lugar de tomar banho. Coisa e tal. 39.600 de peso aí. Tô ficando bravo agora. Tô ficando bravo, bicho velho. Quando eles estão com um passarinho novo, eles ficam mais bravo, né? Aqui, aquele alto-falante lá, a turma chama a hora que tiver liberada a nota. A turma chama no alto-falante. A gente vai lá buscar, né? Esse caminhão lá já está carregado. Aqueles ali vai carregar. Um cadinho mais, nós vamos embora. Se Deus quiser, né? Aí, peguemos a nossa documentação, a nota e vamos embora. Agora, né? Deus quiser, né? Fiquemos sábado e domingo, como vocês têm acompanhado aí, né? Desviando o barro aqui. Tem um guaritinho aí. E fiquemos aí, que vocês têm acompanhado, quem acompanhou aí a viajada. Desviando do lugar mais seco. E tá ventando, hein? Que ventando.
Ó, a cargona. Agora nós vamos embora, se Deus quiser, em nome de Jesus. Depois do final de semana, aí um pouquinho em cada posto, né? E vamos que vamos. E a cargona tá aí, faltando só lavar o águia, porque com essa chuvarada aí não tá tendo jeito. Mas uma hora dá certo, né? Uma hora dá certo, se Deus quiser, né? Vamos dar partida. Na partida no bruto. Agora nós vai, né, meu povo? Agora nós vai. Vamos escapar daqui. Vamos sentido aí. Vamos Cambará. Cambará, Paraná. Um bocadinho hoje de noite, mas é rapidinho enxuga, tá vendo? Ela é boa pra sujar a nave. Aqui, como é que é o nome dessa usina aqui? Isso aqui é Morrinho, já esqueci o nome dela. Vamos ver se eu consigo enxergar o nome aqui na nota. Pra falar pra vocês, é Central Energética Morrinhos. É isso, rodovia BR-153. KM 646, zona rural, né? É isso aí. Nós vamos para Sertano. Sertano é lá no Cambará, né? E vamos que vamos. Vamos tossir um pouco também. Então efetuemos. Fiquemos aí nos postos aí, que nem vocês têm acompanhado aí, a rapaziada que acompanha. Vamos pegar aqui, fazer uns pedacinhos aqui, né? E pelo jeito vai chover de novo, aí pra vocês verem, vai vendo. Vai vendo, vai vendo. Guardiza a rapaziada que tem um esquema pra mim não precisar sair na pista, pra mim não ir sentido Goiânia. Eu pego uma estrada de chão, tem os Arthur, já cai na rotatória aqui, porque é dupla aí a pista. Aqui nem que tá esses caminhão aí, ó. Tá vendo? Só pegou a pontinha e tem uma tipo uma lanchonetinha aí, né? Banheiro, essas coisas, tudo aí também. A pista tá logo aí na frente. A estrada aqui, o escapar do buraco. Ó, as Curucaca. Vai vendo a curva de nível, como é que encheu d'água. Vai vendo aí. Então efetuemos mais uma carga aqui em Morrinhos, né? Mas não, a primeira vez que eu carreguei, né? Mais uma carga da 2 giros, da viajada, né? E aqui tem uma outra entrada aí, mas essa daí é mais pra... pra rapaziada da usina. Puxa um pouquinho pra cá pra vocês verem a portaria. Portaria... apaga os faróis e identifique. Olha o aviãozinho aqui, que pulveriza, que tava pulverizando cedo. Aí vendo o aviãozinho aí, tá vendo? Não sei se pega aí no vídeo. Mas tá aí o pulverizador da turma. O aviãozinho, tem tipo um aeroportinho aqui, vem uns caminhão, abastece eles saem aí pulverizando a cana, né? Show de bola, hein? Ele já dá pra treinar pra pegar um Boeing. Agora diz que tem uma estradinha aqui, senão eu tenho que voltar aqui. Se eu sair na pista, no asfalto, na BR-153, eu tenho que ir longe aí pra me pegar um retorno pra voltar, né? Tá conversando com a rapaziada ali, dizem que... tem uma estradinha sentindo aquela praquinha Goiatuba, cidade da Goiaba, será? Hã? Goiatuba. Mas agora que tá, né? Não sei se é aqui, se é ali, se é lá. Acho que é aqui. Carcacar aqui. Mas não tem sinal nenhum de caminhão. Esse é o carro no lugar errado, que é a carga. Mas vamos carcar a cara aqui. Se nós errar, nós volta.
Diz que a estrada é batida, boa. Vou sair e andar uns 600 metros, cá já na rodovia, né? É, choveu bastante, mas é arenoso. Arenoso não faz barro, né? Só lá que fez barro. Acho que é aqui que nós vamos ter que entrar. Andei mais ou menos aí uns 600 metros. A 153 está paralela aqui. Agora vamos pegar para a direita aqui, ó. Vamos sair na rotatória aqui. Não preciso voltar lá atrás, né? Pelo menos que a rapaziada me falaram. Vamos ver. Vamos ver. Tem que voltar um pouquinho ainda, né? Vamos ver. Vamos ver como é que é. Mesmo assim, nós vamos ter que... Não entendi a jogada, mas tá certo. Não entendi a jogada, mas... Vamos ter que voltar um cadinho pra lá, só que fica mais perto da rotatória, né? Senão nós temos que ir lá perto de... Depois da Polícia Federal, sei lá onde, lá no morrinho mais ou menos. Agora nós vamos até no Arthur ali e retorna. Ou eu comi barriga, pulei algum vão ali, né? Ou comi barriga, pulei algum vão, mas tá pertinho da rotatória ali, ó. É. Vamos ver, eu tô achando que eu pulei ali um carreador, mas dá bom, do mesmo jeito aí, ó. Para retornar, conserve-se à esquerda. Então vamos voltar para a esquerda. Senão a rapaziada que está atrás e assim. Talvez não tá certo mesmo. Tô vendo outro caminhão por cima da cana aqui que tá vindo também lá, ó. É isso mesmo. Só que daí fica, se torna um retorno curto, né? Senão tem que ir lá longeão. Sentido Goiânia, sentido ali é... o trevo de Morrinhos, né? Agora aqui eu caio aqui, ó. Acertei, eu pensei que tinha errado. Olha o bobineiro, olha o bobineiro. Aí vai chover, olha o tempão, como é que tá lá. Tempão, velho. Tem ninguém vindo lá, vou fazer um pouquinho mais aberto aqui. Já damos a sinal pra direita aí, vamos. Agora estamos em casa. Retornei ali, tem um caminhão também que vai sair lá, ó. Lá que eu saí lá, ó. Lá perto daquela placa na esquerda lá. Uma placa que tá de costa. Mais ou menos que tá aquele caminhão lá que eu saí, ó. KM648, mais ou menos, da banda de lá. Eu vim pro meio da cana. Saí ali, ó. Antes da placa, quando a grandona lá. Fui ali, retornei. E agora tá um sentido aí, Tubiara, Goiatuba. Né? Vamos que vamos. Esse trecho da 153 aqui tá beleza, ó, deram uma arrumada. Eu tava conversando com a rapaziada que aí pra frente aí, não sei se depois de Tubiara, tá cheio de buraco. Sei, vamos ver se é verdade, né? Negócio de mostrar, matar a cobra e mostrar o pau, né? Aqui tá bom, ó. Tem trechos intercalados, bom e trecho ruim. GP Moares, criador de mula. Tá dizendo na placa ali. KM659 aqui, ó. Oeste. Goiatuba. GO320. Eu acho que é alguma saída que tem pra essas bandas aí, não sei. É. Começou a aparecer os descascados aí na pista. Olha lá, ó. Corpo de bombeiro, militar, tá. 10 quilômetros. Aqui que entra pra Goiatuba, então, no caso. Segunda placa tá mostrando pra nós. Autoposto O Caipirão, né? Chegou a desfiar a bandeira lá de chacoalhar no vento. Então, estamos aqui na região de Goiatuba. Carreguemos ali no Morrinhos, como vocês têm visto. E pelo jeito, né? Vamos pegar chuva de novo. Tá chovendo pra caramba. Pensei que era um 9 eixo. É um caminhão até do outro, pra bandilado brilhante. É. Aí mais um. Aqui uma entrada pra Goiatuba. KM659. Mais uma, né? A mesma que tá na fraca lá, né?
Viaduto sobre a GO 320. As 320 estão cruzando por baixo aqui. Por baixo dá um 53, né? Né? KM660. KM660, né? Então aqui que é a principal. Aqui já é. Né? Só passa aqui na entrada, né? Na pista aqui, né? De Goiatuba. Passa aqui na 153. Então, né, carreguemos hoje é dia 20, já 23, né? Pra quem tá acompanhando, sabe que nós descarreguemos em Goiânia sexta-feira. Não conseguimos carregar em Morrinhos na sexta mesmo, então fiquemos nos postos aí. Tem uns vídeos aí pra quem tá acompanhando. Onde nós fiquemos, onde nós não fiquemos. E tem outra dona. Ah, não, é da lá de trás, é lá de trás. Buriti Alegre 10, Panamá 15 e Tumbiara 40. Então daqui Tumbiara são 40. Posto Goiatuba 2, tá roubando de lá. Então estamos passando aqui na região de Goiatuba. Carreguemos o açúcar lá na usina, que eu falei o nome, que eu fugiu de memória. Na região de Morrinhos. Estamos passando aqui agora a região de Goiatuba. Será que tá goiaba bastante aqui? Goiatuba. E o tempão tá fechando de novo. Agora estamos carregadinho, graças a Deus. Agora pode chover. Deixa eu ver. O tempão tá mole pra chover. Então, vamos que vamos, né? Use freio motor, doutor. É, então tem um descido aí. Quando manda usar freio motor, não pode ficar esperto que é descida. Né? Fiquei reduzido a velocidade, né? Aqui já começou a ficar meio ruimzinho. Rapaziada falou que eu vou pegar uns trechos ruins aqui, de buraco e coisa e tal, e já começou a aparecer ruim aí, ó. É. Diz que tá mais ruim mesmo entupiar pra lá, segundo a rapaziada falaram. Vou descer de boa aqui, que tá empurrando bem, eu tô com quase 40 mil quilos, né? Centro por hora o radar aí, ó. Vai vendo. Dá um manjo no tempão lá no fundão, como é que tá. Tá ficando escuro a bocada por lá, já que chega por cá. Né? Ei, o águia, velho, tá parecendo que tá tudo enferrujado. E tanta barro e poeira. Mas uma hora dá certo, né? Já ia levar no chuveirinho. Outro radar, um em cima do outro. Aí vem outro radarzinho de 60 aí. É. Fica ligeiro, senão ele não. Senão nós já não leva o. Leitinho fica tudo no radar, hein? Leitinho da criançada, né? Mas é isso aí então, meu povo. Efetuemos carregamento em Ourinhos, dia 23 na segunda-feira, dia 23 de 1 de 2023. Passemos ali a região de Goiatuba, tudo na 153 só. Tá ventando bastante. Tudo de bom, fico com Deus. Até a próxima, tchau, tchau e fui!